Então vamos falar aqui dos discos que trouxeste. Os discos. O primeiro, antes tanto dessa fase do jazz, e já na altura em que comecei a tocar, uma das bandas que eu mais ouvia, que ainda gosto de ouvir hoje em dia, são os Slayer. E este disco que eu trouxe é uma coletânea dos 5 primeiros discos, se não estou em erro, e que é os discos que tem o baterista Dave Lombardo, e que toca em alguns projetos com o Mike Patton e também alguns com o John Zorn, e eu adoro todos esses projetos dele, e os discos em que ele grava com os Slayer. O pós a saída do Dave Lombardo, não me identifico tanto, quer dizer, ele depois voltou e saiu, mas pronto, estes primeiros 5 discos continuo a ouvir e vai, são grandes. E é uma grande influência para mim, por isso é este primeiro, Decade of Aggression, do Slayer. Sim, senhor, que... isso começa logo com muita atitude. Com... Exato. É um disco... Muito bem, e tem mais? Pois, coisas novas e frescas. Lembro-me uma vez que estava no, na Almirante Reis, numa loja de discos. Estava a ver, tinha para aí 15, 16 anos por aí. Estava a dar um som, era assim uma cena mesmo muito diferente, mas que eu identifiquei-me logo com aquilo, senti assim uma coisa assim, tipo, uau, isto é mesmo muito especial. Fui perguntar, que disco é este? E disse-me o senhor da caixa, ah, isto é o Bitches Brew, do Miles Davis. Uau, eras adolescente. Era adolescente. E então o Bitches Brew, pá, que fiquei, lá quando ouvi isto, foi mesmo uma coisa assim... Mas já conhecias o Miles? Ou de nome, assim? Conhecia de nome, ou seja, as primeiras coisas que eu ouvi... Do Miles foi esta loja, e depois esse disco estava só para escuta, então depois fui a Valentim Carvalho logo no dia seguinte e comprei o disco. E quando cheguei a casa e pus aquilo a tocar, fiquei bem tipo, uau, o que é isto? Né? E, mas identifiquei-me logo, ainda me identifico, acho que é uma grande viagem, é um grande disco. A partir daí foi quando fui pesquisar depois o Miles, desde o primeiro quinteto dos Working Steaming. Uhum. Fizeste quase uma viagem cronologicamente inversa. Sim, inversa, exatamente. E quando cheguei ao segundo quinteto, ao histórico, o primeiro também é incrível. Sim, E adoro. Mas quando cheguei ao segundo quinteto, lá com o grande Tony Williams, nessa altura já tinha depois ouvido muitos discos de jazz e da altura e tal, e ouvi aqui também uma coisa diferente, de maneira como o Tony Williams tocava. Era completamente diferente de todos os outros da altura. E se trouxe o Nefertiti. Este seria que assim o que escolherias dessa fase? É dessa tipo, fase, sim. Shorter, que ouvi, sim. Herbie Hancock. Sim. Ron Carter. Tony Williams, exatamente. Que, na realidade, ouvi muito o disco, e sei que também te identificas muito, com o Four and More. Continuo a achar que é o disco que resume todos os elementos que a música de jazz deve ter em conta. Então, e mais? O que é que tens aí mais? Mais! Este disco aqui, acho que deve ser também influente para ti, se calhar, e para quase todos os músicos de jazz que eu conheço. Sim, isto é uma espécie de bíblia. Completamente. É. Ser músico de jazz e não conhecer este disco é o mesmo que um médico não saber o que é uma aspirina. Exatamente, quase. Dito isto, João Lencastre, porque este disco, ou seja, eu acho que o primeiro disco de jazz de todos que eu ouvi na minha vida, estou agora a lembrar, é um disco do Coltrane, mas é daqueles que vêm... uma revista ou com uma coisa qualquer, não sei, lembro-me de ver e por aquilo tocar e não prestei muita atenção. Uns anos mais tarde, já passando isto tudo, fui então, queria ouvir, ouvia lá no Hot, o Elvin Jones, e vi nas revistas e tal, não conhecia bem, isto tinha também para aí 16, 17 anos por aí. E foi quando fui, o primeiro disco que eu comprei deste quarteto até foi o Crescent, e o segundo foi o A Love Supreme. Vai, quando pus aquilo a tocar, é espiritual, mas era tipo, uma viagem, e ouvi aquilo e fiquei tipo, uau, depois ouvi, depois ouvi outros discos de quarteto, aquele Transition também é incrível, e pronto, e todos esses discos, por isso, vai, identifico-me imenso com o grupo, e com o Elvin Jones, e com todos, e com o Coltrane, com o McCoy, é uma, claro. uma grande viagem. E tu, na tua própria música, também tens essa mistura de respeito pela tradição e total liberdade, não é? Sim, gosto bastante. Que na realidade estes músicos todos tinham, desde como já falámos do Miles e tal, tinham todo um grande respeito e conhecimento da tradição, mas ao mesmo tempo inovaram
e tocar, não que faça isso, como... mas eles inovaram e criaram uma voz própria e foram à procura do que eles próprios tinham para dizer e não repetirem o que já tinha sido feito. Uhum. Acho que é isso que é importante. E por falar em tradição... O Art Blakey, que é uma força da natureza, ouvi muitos discos do Art Blakey, acho que quase todos dos Messengers. Escolheste este por alguma razão em especial, ou pela formação em particular, ou foi assim? As composições são as que mais me tocam. Bem, o Wayne Shorter está numa forma... Quer dizer, ele está sempre numa grande forma, nunca ouvi ele se for mal. Mas adoro as composições, este Mosaico, este grupo é muito especial, a banda toda são incrível, as composições são incríveis, por isso achei que ouvi muitas vezes este disco e resolvi trazer. Ah, mudando agora um pouco de ambiente, mudando para outros universos musicais, Tony Allan, Black Voices. Fala-me disto. Portanto, Tony Allan foi o baterista do Fela Kuti, anos 60 e 70, e foi o criador do chamado Afrobeat. Ora, muitos discos que eu já ouvi de Afrobeat, que não têm... Ou seja, este é muito cru, a produção disto é muito cru, mas ao mesmo tempo tem algo especial, tem... Não sei explicar, os outros discos são mais produzidos, ou têm mais... Não sei, esta formação que tem, e as composições e tudo, é muito cru, mas ao mesmo tempo é muito fresco e é incrível. Tony Allan, e é um groove, uma cena impressionante. Por isso também ouvi muitas vezes e toquei por cima deste disco de Tony Allan, Black Voices. Bill Frisell. Este disco também ouvi com o Joey Barron, isto é com o Joey Barron, que eu gosto muito. E também acho que o que me marcou aqui, ouvi isto há uns 20 anos atrás, primeira vez que ouvi. E o que me marcou como muito... Como é que chegaste aqui? Eu acho que foi na Modern Drummer, vinha o Joey Barron na capa. E eu, a ler, sempre li a Modern Drummer, ou sempre não, mas há muitos anos, e sempre via isso, bateristas de jazz, ou algo, ia sempre pesquisar, na altura ainda nem havia internet para pesquisar, então tinha que ver discos, e às lojas de discos, e procurar. Foi assim que conheci muitas bandas, e que hoje em dia sou grande fã. E então... Vi o Joey Barron, Bill Frisell, fui à FNAC, onde nem havia FNAC sequer, não sei, mas pronto, fui comprar o disco e escolhi este, não sei, vi a banda, que o Joey Barron, depois também... Não deixa de ser incrível o que disseste, essa história do músico para a internet, não é? Eu lembro-me exatamente quando é que eu vi o Joey Barron pela primeira vez, num concerto com o John Zorn e o Dave Douglas, do era uma Zaba, sim. Vi isso ao vivo, com o vento do biado. Sim, exatamente. Foi aí que eu fiquei com as antenas no ar para este baterista. Pois, é incrível. E este disco, a música é incrível, as composições. Depois há outro disco do Bill Frisell, que é o Where in the World, que também é do outro mundo. É incrível também, termos composições para... Pronto, são... Mas este foi o primeiro. Este foi o primeiro que eu vi. Foi mais uma coisa das composições, etc., mais do que um fascínio baterístico. Sim. Este disco é a música. A música em si que é incrível. E claro, que o desempenho... Todos os músicos, incluindo a bateria, é incrível. Uhum. Outra das coisas que me marcou muito, não havia, a primeira vez o quarteto do Ornette Coleman, há os discos com o Billy Higgins, e o primeiro disco que eu ouvi até é um que se chama Ornette, com dois pontos de exclamação, quem é o Charlie Aden, é o Scott Lafaro, a substituir o Charlie Aden. E depois ouvi também, fazer o que sempre fiz, o que aconteceu com o Miles e com o Coltrane, e com o Bill Frisell, vou depois pesquisar e ouvir tudo. Claro. Este talvez tenha sido os que ouvi mais, o This Is Our Music. Isto, entretanto, já é... Eu vendi o que tinha, ou dei, se calhar dei. Comprei este esta já, não, esta já não é o que eu tinha na altura. Aqui é uma reedição. São originais. Isto é tudo originais, sim. Isto é já uma reedição que saiu, que tem um bónus CD com alternate takes e não sei o quê, que também é muito bom. E em que medida é que isto influenciou a tua própria criatividade? A coisa aqui é, portanto, a liberdade. Identifico muito com a maneira de tocar do Ed Blackwell, Charlie Aden, sou grande fã. Na realidade, sou grande fã de todos estes músicos. E a cena aqui é que swinga para caraças, não é? A swinga para caraças, mas não é necessariamente a onda do AABA Standards. Mas, ou seja, absorve-se também muito a linguagem de swingar. Sem ser uma coisa tradicional. Coisa de distorção de uma forma conhecida. Sim, exatamente.
Por isso, é uma grande banda. Este disco, Steve Coleman, que é o que eu ouvia, deixa-me ver o que eu ouvi mais exatamente, não era este, é este aqui, questão dupla, que eu ouvi muito, muito, é o The Opening of the Way. A ideia que eu tenho é que a música ultra complexa, de alguma maneira. É, hoje em dia é mais complexa até, nesta, mas, aqui é, mas é muito complexa, e depois é a maneira como eles tocam isto. O baterista aqui é o Sean Rickman, e, vai, e as composições também gosto muito, este disco ouvi muitas, muitas vezes, que tem, não sei, tem algo especial. Depois há outros discos que eu não me identifico tanto. Claro. Dele, este. Okay. Mas este disco, e lembro de ficar grande fã deste grupo, pois tive a oportunidade de ver esta banda a tocar em Nova York, uhum. Já em 2002, mas antes disso já tinha visto na Holanda no North Sea Jazz Festival, e pronto, este baterista era sempre com esse, com o Sean Rickman, e é uma viagem incrível. Eu não conhecia esse baterista. É, não é um gajo para tocar standards, sim. Mas a tocar esta onda, estes grooves com odd times e tudo, faz aquilo fluir de uma maneira, é impressionante. É. Pronto. E este também, mais uma vez, que eu nunca olho só para a bateria, a coisa geral, a música, marcou-me bastante, ou seja, é mais o todo em si.